Olá, você! Nós estamos aqui para te convidar a viver grandes emoções da final do Citadino 2021, que acontece nesta sexta-feira, diretamente do ginásio Marcos João Pivoto. E o jornal O Florense e a OAF TV estarão trazendo todas as emoções, juntamente comigo, Fábio Lopes, o narrador, também o Oscar Franciscato, nosso repórter, comentarista, e toda a nossa equipe, todos os lances, cada detalhe desta grande final. Entre o Broca 18 e o Bola Bola, um verdadeiro clássico das quadras florenses. E você é nosso convidado especial. Vem com a gente, não esquece, é nesta sexta-feira, através das nossas plataformas do YouTube e do Facebook, ao vivo, no conforto da sua casa, através do jornal O Florense e da OF TV. Vem com a gente, você não vai se arrepender, porque lá as emoções vão falar mais alto. Valeu, gente!